Além do impacto imediato nas negociações de um cessar-fogo em Gaza, a morte de Ismail Ranié alimentou o temor de uma escalada bélica de consequências imprevisíveis. O poder bélico do Hamas tem a digital do governo iraniano, que treina e financia o grupo terrorista. Hoje, o líder supremo Ali Khamenei declarou que é dever do Irã vingar a morte do chefe do Hamas e que Israel abriu caminhos para o que chamou de punição severa. O governo israelense não se manifestou sobre a morte de Hanieh. O novo presidente iraniano, Massoud Pezeshkian, disse que o ataque em Teirã vai ter resposta. Em entrevista ao Jornal Nacional, a pesquisadora de política iraniana da London School of Economics, Anna Rita avalia que pode haver uma reação dura do Irã e uma intensificação do conflito. A morte do chefe do Hamas repercutiu intensamente no Oriente Médio. Os rebeldes Houthis, do Iêmen, e os extremistas do Hezbollah, ambos aliados dos terroristas do Hamas, declararam que vão retaliar. Governos do Líbano, Egito, Turquia, Oman e Jordânia criticaram o atentado e disseram que temem a expansão do conflito. O Qatar, que faz a mediação de um cessar-fogo em Gaza e onde fica o escritório político do grupo terrorista Hamas, expressou receio sobre o futuro do acordo de paz na faixa de Gaza. A pesquisadora da Cheren House, no Reino Unido, Senem Vakil, afirma que a morte de Hanyê vai comprometer as negociações. É a volta de um período de extrema tensão e incertezas, ela diz. And Rússia e China também condenaram o assassinato e ressaltaram as consequências perigosas que essa operação pode desencadear. Entre os países ocidentais que apoiam Israel, a palavra de ordem foi contenção. Dois ministros daqui do Reino Unido, o do Exterior e o da Defesa, chegaram hoje ao Catar e vão trabalhar nas negociações para evitar uma escalada do conflito. Os Estados Unidos, que vem trabalhando pelo fim da guerra em Gaza, afirmaram que não sabiam e não têm envolvimento na morte de Hanieh. E voltaram a afirmar que a escalada da violência pode ser evitada. O secretário de Estado, Anthony Blinken, disse que o acordo seria a chave para evitar um aumento do conflito na região. E que os dois lados vão se beneficiar com o fim da guerra. A ministra do Exterior da Alemanha, Anne-Helena Baerbock, pediu máxima cautela a todos os lados e a proteção dos civis na região. A União Europeia também pediu cautela e reforçou a necessidade de um cessar-fogo em Gaza. Em nota, o governo brasileiro condenou veementemente o assassinato. Repudiou o flagrante desrespeito à soberania e à integridade territorial do Irã e reafirmou que atos de violência, sob qualquer motivação, não contribuem para a busca por estabilidade e paz duradouras no Oriente Médio. O Brasil reiterou o apelo a todos os atores para que exerçam máxima contenção para impedir um conflito de grandes proporções e consequências imprevisíveis e que é essencial implementar cessar-fogo imediato na faixa de Gaza.